Olá, eu sou o biólogo Henrique e no canal Fala Bicho, Fala Planta de hoje eu vou estar entrevistando aqui o senhor Elias, que é amigo do meu pai, também aqui de Paraty, São Gonçalo, aqui na Costa Verde, em Paraty. E o senhor Elias é uma pessoa muito, muito interessante. O senhor Elias é um pescador artesanal e também detesta ver os bichos presos, tá ok? Ele é um pescador artesanal, mantém uma tradição familiar. E há mais de 40 anos ele pesca. Vamos conversar um pouquinho com ele e depois vai ter uma surpresa com os amigos dele. Tem um monte de amiguinhos aqui atrás de mim, que é difícil de filmar e a gente vai explicar por quê. Mas hoje vai ser fácil de filmar. Senhor Elias, então vamos lá. Quantos anos que o senhor é pescador? 45 anos. 40 ou 45. Mas não é um pescador industrial? Não, não, não. O senhor pesca? Para manter a família. Manter a família. Significa que o senhor pega o suficiente para o senhor? E um pouco para vender. E um pouco para vender, pegou o suficiente, acabou. Veio para casa. Vem para casa, descansa aí só no outro dia. Todo dia o senhor sai, seu lixo? É, quase todo dia. Dia que der eu saio, tem dia que tá chovendo, ventando muito, eu não saio. Mas tem importância ser feriado, sábado, domingo? Ah, não, isso é. A feriado até é bom que eu vendo alguma coisa, né? Então não tem feriado? Não tem feriado. O senhor sai mais ou menos a que horas? Que horas para poder pescar? Depende, às vezes o peixe da noite sai à noite, às vezes dá o dia, sai a parte de 1 hora, 2 horas da manhã. E qual o melhor é o peixe assim, que você mais gosta de pescar? Aqui é variedade, né? É a pescada, é o bagre-sari, que é para filé, entendeu? Cambira. Com o passar do tempo, nesses 40 anos, você achou que diminuiu muito a pesca? Ah, muito, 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 muito. Cada vez mais pouco. E você atribui alguma coisa, tem alguma coisa relacionada a isso? É, rapaz, aqui aquele negócio, né? Vem muitos arrastão, né? Na Bahia, aqui por terra. Eu ouvi falando que o senhor estava ponderando a ideia de que, por exemplo, protetor solar, isso, essas coisas podem atrapalhar. Muito, muito. Tá precisando na ilhas que você já não tem mais um mistilhão, não tem mais um coropó, estrela marinha você não encontra mais, cavalo marinho não encontra mais, você não, os ouriços, que é um bicho duro, você vê o buraco na pedra. Não é arrasto, né? Porque não vai subir lá em cima da pedra, não sobe. Isso aí é a população crescendo, protetor solar, repelente, barco toda hora. É, a poluição pode estar atrapalhando bastante, muito, né? Você quer ter uma ideia? Você põe numa piscina aí, 4 pessoas tomando banho com protetor solar e tira a análise daquela água e vê o que acontece ali. É, pessoal, isso é uma coisa que tem que ver. E aí tá o relato do nosso pescador artesanal, que viveu a vida inteira disso aí, né? Ele viveu a vida inteira pescando e viu que tá reduzindo bastante. Agora vamos ver os amigos dele aqui, como é que... Essas aves são grandes. Já fugiram do mar pra cá. Já vieram pra cá. São aves que vivem em lagoas, né? Em charcos. É, eu falei no outro vídeo que existe uma... quanto maior for a ave, menos perto você consegue chegar. Ou seja, ela fica mais distante de você. Porque ela precisa de uma energia grande para poder alçar voo. Quanto menor a ave, né, um passarinho menor, ele tolera que você chegue um pouco mais perto porque ele consegue voar. Essas aves aqui são aves grandes, né, é o socó, é a garça. Então elas mantêm sempre uma distância bem grande de você, difícil filmar pertinho assim. Mas hoje nós vamos filmar porque o seu Elias alimenta elas sempre que quando sobe um peixe, sobe uma víscera, ele alimenta e elas estão aqui fazendo a sua boquinha. Vamos lá, seu Elias. Olha que barato, pessoal. Olha aí o socó. Essa é mais abusada, né, seu Luiz? É, essa é. Agora. Ó. Olha lá. A festa, pessoal. Olha essa festa. Minha nossa. Parece até o galinheiro. E a pancada rola. Seu Elias, tem aumentado o número deles aqui? Tem. É 3 quilos de peixe, tu vou dar o dia aí, 3, 4 quilos de peixe. Você já viu, guarda um para ele vir aqui pegar. Você já viu se tem ninhada aí perto, se aumentou a ninhada? Olha, rapaz, tem uma tarde Maria aí que tem um ninho aí por perto aí. Ela come aí, vai lá vomitar na boca dos filhos lá, né? Vai tratar os filhotes, né? Vai tratar os filhotes. Olha o tamanho daquela garça ali. Olha lá, tem um bate no outro. Ô, seu Lima, eu tô sabendo que a sua esposa anda reclamando aí dessa chuveirada, hein? Tá fazendo cocô na roupa. Minha nossa. Garça e socó no galinheiro. Parece até um galinheiro. Olha lá, a briga ali. Aí, ó. Jesus espera só dar mais. Olha lá, no outro lado. Ah, eu vou esperar eles aparecerem aqui.
Olha, rapaz, que é muito, barato, é olha que barato isso aqui. Aí. É muita coisa. Agora eu vou deixar peixe para trás, senão eu não dá conta, né? E pessoal, são aves que são difíceis de você chegar perto para filmar. Difíceis. É, são bem ariscas, né? Tem a ver com relação ao tamanho. Eles são pelicaniformes, tá? A garça e o socó são parentes, tá? Eles são parentes. Ah, tá aqui, ó. Olha que coisa linda. Agora eu vou deixar pra trás. Pena que tá no contra-luz aqui. Vamos ver se aquele outro vem aqui comer esse peixinho. Aqui ela aí, ó. Tá vindo aí, ó. Tá vendo essa balança aqui, ó? É aqui que ele pesa tudo, ó. Olha só, essa que eu quero pegar de perto. Ela tá meio arisca comigo. Mas olha que beleza. Olha que beleza. Olha que bonito esse bicho. É muito bonito. E tem um pescoço, tá com a corcundinha assim, porque ela tem um pescoço enorme. Olha lá, olha lá. Vem, vem, papá, vem. Só porque eu tô aqui, você não quer vir, é? Essa é a mais abusada. Essa aí, se você estiver vendendo peixe freguês, ela... Ela chega aí na... A turma já tem filmado ela aí pra levar pra coisa. Desce, maricone. Ele não vai te pegar, não. Pode descer. Desce. Tá com vergonha do quê? Quando você chama, eles vêm, ou... Senhor Elias, eu preciso mostrar o peixe. Ah, joga o peixe. É, essa aí não. Essa aí fica na balança, derruba tanto balança. A mulher fica macha da vida dela. Maria, desce pra comer. Ela tá desconfiada, ela tá desconfiada. Mas eu tô aqui pegando umas imagens dela, tá ótimo. Olha só a projeção que ela consegue fazer com o pescoço. Ela dá um... É uma flecha, né? Olha que bacana. Vem com o vovô, vem. Vem, vovô. Vem, vovô. Olha lá, o desconfiou, não veio. Desconfiou, não veio. É muito bacana isso aqui. Mas é muito passarinho. Você vai ver só, de tarde tem que deixar peixe para ele, senão ele fica aí a noite inteira aí sentado aí. Essas aves, elas são muito interessantes porque elas possuem um pescoço muito longo. Aliás, aves possuem pescoço longo, né? É uma característica herdada dos dinossauros, né? Elas têm um pescoço bem longo e o bico delas parece uma flecha. Parece uma flecha. Então, e também elas são conhecidas como aves pernautas. O que, que é isso? Tem, as pernas são bem grandes, né? E isso facilita para elas andarem em brejo, andarem aí nos charcos, né? Sem ter que molhar as penas em si. E aí elas comem tudo, tá? Elas comem sapo, cobra, rã, peixe. E você vê que além disso também são oportunistas. Na verdade, pessoal, nós teríamos uma gama de animais muito maior nos meios urbanos se as pessoas simplesmente não matassem, simplesmente não afugentassem, só deixar quieto, não precisa nem alimentar, só deixa o bicho quieto. Mas, infelizmente, tem pessoas que têm prazer em lá chutar o gato preto, têm prazer em chutar o cachorro, e isso é terrível. A gente precisa de mais pessoas como o seu Elias, a gente precisa de passarinho fora da gaiola. Quer passarinho na sua casa? Planta! Planta uma árvore que ele vem, tá? Que é um socó aí na sua árvore, na sua casa. Ó, é só dar um peixinho e ela vem pra dar uma despedida. Vem cá, vem. Olha, olha, olha que barato. Olha que barato. Tá vendo o bico como é? É uma flecha. Elas conseguem comer peixe como bagre, manipulando com o bico. O bagre tem espinhos que são até venenosos, né? Tem uma peçonha. E elas conseguem assim, dessa mesma maneira, ó. Engole tudo de uma vez, como se fosse uma serpente. E ainda tem uma língua bem, bem assemelhada aí à língua desse lagarto, só que não é bífida, né? Olha que barato, ó. É. Muito bacana. Muito legal. Seu Elias, vem cá pra gente se despedir. Vem aqui pra gente se despedir aqui da filmagem. Com vocês aí, o seu Elias e os amigos dele, socós e garças, e a pescaria artesanal, que tem que ser respeitada e tem que ser preservada, até porque é mais sustentável. E obrigado pela oportunidade. Seu Elias vai estar passando aí no Canadá, Estados Unidos. Tamo junto, hein, pessoal? Fala bicho, fala planta, fica por aí. Tchau. Tchau.